Aí, moleque, você ainda tem muito que aprender sobre o mundo real. Roubar os assassinos. Em um acampamento, os marshmallows representam uma coisa gostosa que gostam de assar na fogueira. Nesse acampamento, os marshmallows representam a vida. Vocês já deram seus votos e tomaram a decisão. Só tem 10 marshmallows nesse prato. Quando eu chamar seu nome, venha e pegue o seu marshmallow. Aquele que não receber um marshmallow esta noite deve voltar imediatamente para o cais da vergonha e pegar o barco dos perdedores. Ou seja, você está fora da competição. E não pode voltar. Nunca! O primeiro marshmallow vai para... Jack. Tyler. Ganhei um lugar ao sol! Katie. Bridget. DJ. Harold. E aí? Sadie. Valeu! Obrigada, obrigadinha. Duncan. Galera, esse é o último marshmallow desta noite. Courtney. Eu não posso dizer que é um choque. Te vi cutucando o nariz, cara. Isso não é legal. O cais da vergonha fica pra lá, meu irmão. E vocês aqui, comam seus marshmallows. Estão todos salvos. Puros.